Primeiro, Marcelo, dá hora, mano. Justo. E aí, primeiro, Marcelo? Fala de live é mal treino, tem que convidar o pessoal. Fala de live é mal treino, tem que convidar o pessoal pra subir a audiência.
eu marcar, eu já era. E o perfil. Tá grande, tá no mercado. Olha que dá, só tem um arroba. E o nome do cara aqui. É, arroba. É. Se você põe tipo arroba. Até a noite tem. Thank you.